Olha só, gente, vamos conferir agora a previsão do tempo, a hora mais esperada do dia, com ela, cadê ela? Tá na mão, diretor? Olá, bom dia, GTC, bom dia, Mar, bom dia, internautas, bom dia todo mundo, Tuane, Sass, todo mundo que tá aí no estúdio. Gente, final de semana, vocês já viram ontem? Não teve chuva, hoje nada de chuva, temperaturas elevadas. Hoje, final de semana, também não tem chuva. Hoje, máxima de 32. Sábado, máxima de 32. E no domingo, máxima de 33. Tô aqui no Beni, esse é o Pedrão, que acabou de passar aqui, da Mr. Kit. Então, prepare-se, calorzão no final de semana. Lembrando, o calor vem ali pelas 2 horas da tarde, o pico maior até as 4. Então, se preparem, vai ter muito calor, muito sol, churrasco, cerveja, quem quiser aí aproveitar o final de semana. Até segunda-feira, 8 horas da manhã, espero vocês aqui. Até lá. Um ótimo dia para todo mundo. Sextou! Obrigada, Renata, maravilhosa. Eu tomei um susto na hora que eu vi a Renata aqui na tela, ao vivo aqui com a gente. Esse programa é muita tecnologia. Obrigada, diretor.